mais uma Regata Caras, uma grande confraternização da vela nacional, um excelente dia, uma excelente condição de vento para a regata, com muitos barcos, uma festa muito bonita. Então, parabéns, mais um evento de muita grandeza, muito bonita para a vela. A gente vem pela festa, vim com o meu barco de cruzeiro, que não é um barco para regata, mas é um barco de 50 anos. É um barco que foi feito na Califórnia, foi desenhado há 50 anos atrás por Bill Tripp. É um barco, primeiro barco de grande porte feito em série. Ele é feito em fibra de vidro, embora tenha linhas clássicas, mas acabamos indo bem na regata também e todos muito contentes a bordo, mas o objetivo aqui realmente é outro, é a festa. A regata foi um marco importante para nós, porque eu corro caras, as 16 edições eu tive em todas aqui, e foi a primeira vez que a gente veio de multicasco. Eu acho que o multicasco é o futuro da vela, é um barco rápido, plástico, emocionante. A gente andava 10, 12 nós no contravento, quer dizer, é o dobro da velocidade dos outros barcos, no vento e popa anda 3 vezes mais, e a gente conseguiu chegar na frente, quase chegamos na frente da lancha da comissão de regata, quer dizer, a gente andou quase igual um barco a motor, então foi bem legal. E isso aí faz parte do nosso treinamento. Em dezembro, o Brasil vai escolher os representantes para a Olimpíada 2016. Como país sede, a gente já tem vaga em todas as categorias, mas a federação vai escolher qual brasileiro vai representar o Brasil em cada categoria e a gente espera estar no NACRA. Foi muito divertido hoje, a gente adorou sair um pouco do Rio, vir para Angra com esse visual, com a água cristalina, bastante barco, todo mundo bem animado. Prazer para nós estarmos aqui, juntamente com a Revista Náutica, nessa regata, primeira regata do ano, da Ilha de Caras, e principalmente com o nosso barco da equipe Lexus, Pita Azul, que realmente mostrou, além de tudo, uma grande capacidade de competir. Nós tivemos uma equipe mista hoje, porque na tripulação nós tínhamos brasileiros e alguns japoneses também, que acho que fizeram a diferença nessa vitória. Eu used to sail in Japan 20 years and more than 20 years. But the ocean here is marvelous, marvelous. I like to keep this, ocean clean, and I like to keep this environment. We would like to cooperate with all ownership of this race, and we want to continue to be a sponsorship for this race. Eu fico muito feliz com bons amigos, boas amigas. Da time é muito bom coração, bom técnica, porque nós ganhamos. Hey! A 16ª regata Ilha de Caras da Revista Náutica. É a primeira vez que eu participo dessa regata e é incrível, a experiência é realmente fantástica, algo que tem que ser vivido. Um mar maravilhoso. A experiência de ver todos os veleiros na água, competindo em equipe, que eu acho que é uma grande fortaleza dessa regata, é ver os barcos, como eles funcionam como time, uma pessoa ajudando a outra, um espírito super positivo, a intenção não ganhar, mas participar de uma maneira
positiva, buscando algo comum, servindo os nossos produtos, os produtos da Heineken, para os participantes aí no final da regata, já no momento de relax, acompanhado aí de grandes amigos, pude perceber e passar momentos realmente ímpar. Então, parabéns à revista Náutica, parabéns ao Hernani, a toda a equipe dele, por organizar um evento com tamanha qualidade, tamanha precisão e tamanha alegria. Fazer parte das regatas, estar presente aqui. O evento é lindo, é super bem organizado. A gente, como Neutrogena, acredita que uma pele bonita é uma pele saudável, e as regatas, todos os atletas que participam, representam esse conceito muito bem. Em nome de Caras, eu quero agradecer Neutrogena, que é o patrocinador da regata como um todo. E do nosso lado da feijoada, a gente teve a Neutrogena e teve a Lexus, que esteve com a gente também, a quem eu agradeço. Que proporciona que a gente esteja todo mundo junto. A Eolo, que fez aquele evento, que eu liguei pro Pepe e disse: Pepe, diz que não vai ter evento, como é que faz? Ele disse: larga já, porque vai acabar, vai dar calmaria. E em uma hora e meia os primeiros barcos chegaram, foi um espetáculo, vento o tempo inteiro, muito legal. Acho que é uma homenagem esse 16º ano de Caras. Muito legal.